Olá a toda a gente, é o Adam Plays e volta com um live stream aparentemente, mas em português. Vou estar aqui na party com um amigo que estou numa party e estou à espera que ele volte, que ele disse-me que ele já voltava. E mal que ele voltar, vamos fazer missões e isso tudo no GTA, vamos fazer glitches e isso tudo. Peraí, olha para os mostradores. Quando ela levanta e depois quando ela pousa. Peraí. What the fuck? This live is gonna be in English, so sorry if you don't comprehend anything that I'm about to say. If you want to comment, I'll read who you are. That way I know who you are. Wait, one watching. You can type in my comments, I need to see who you are. Because I don't know who it is. Ce live en fait il va être en anglais, en français, en portugais, du coup tu vas tout comprendre en fait. Portanto, vou pôr esta merda em silêncio que eu estou a tentar jogar. Já? Olá? Não sei o que é que eu vou fazer. Vou ver se dá. Não, ça marche pas. What with the shit? Portanto, como eu estava a dizer antes, que eu fui interrompido pela minha amiga. Portanto, que carro é que eu vou criar para eu subir aquela porcaria? Phoenix, yeah, Phoenix. Vou carregar na Phoenix. Porque não? Posso? Ah, yeah. Já sabia que ia estar noutra estrada. Já estava-me a dizer que é para mim vai estar noutra estrada. Olha o jacuzzi. Ah! Que jacuzzi tão bom. Bom, agora é hora de sair. Tenho que sair daqui. Na minha casa, bora. Vou ver se com isto vou conseguir subir aquela casa. Yeah! Este carro não vai querer levantar cavalinho nenhum. Olha para isto! Duvido que isto vá dar.
Yep, não dá. Bom, então vou ter que comprar um novo carro. Ou se não, desbando. Uma organização que só lixe. Bom, eu vou precisar de carros VIP. Um Washington vai dar. Ah, tá ali. Agora as VIP de uma organização. Mal que o gajo vier, vamos fazer a missão do milhão, talvez, ou algo assim. Vou ver o que é que nós vamos fazer. Olá! Puta! Ah, é este o meu carro? Mas duvido que vai dar. Ah, Washington. É por isso. Que esta música? Como eu disse, o que é esta música? Isto aqui é o carro que o presidente anda. Foda-se. Agora estou assim tão rico. Também não dá. Carros VIP. Portanto, vou precisar do BJ XL. Talvez vai dar. Pronto, ainda está muito perto. Aparentemente está. Está muito perto. Ah, estou a receber mensagens de todo cada canto. Peraí, vou ter que ver uma coisa rapidinho, já venho. Ok, já voltei. Vamos pôr ao mais longe possível do carro. Vamos escolher o VIP. VIP, calma. Como é que está muito à beira agora? Tem alguém à beira do. Não. Aparentemente, isto aqui é muito à beira. O gajo vai mandar para aí. Vai mandar andar para aí os 50 milhões de metros para a frente, foda-se. Olá, pô. O que é que vais fazer? Agora calou-da. Quero silêncio. Agora preciso de um carro, foda-se. Eu não tenho carro nenhum, eu. Vais tu aí, sim, tu, para aí. Estou a fugir da puta da polícia. Onde está milhas? Não sabem onde é que eu estou também. Então não quero saber. Não tem nenhum na minha cauda, nem à minha frente. Ah! Falar em polícia, a não estar nenhum à minha frente. Escapa já a polícia ou. Ou vem para aqui?
Bem, vai para trás. Monta aqui. Monta isto. Bora, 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 bora. Rápido, não quero ser apanhado pela polícia. Yes! Fugi. Escapei. BJ. Ah, isto sim. Isto aqui já vai dar para lá subir, acho eu. Eu acho que eu sei o meu caminho. Eu vou te encontrar, Michel. Tem calma. Mas onde é que tu vives? Exatamente aqui. Não vives aqui, Michel? Não, fecha a porta, lindo menino. Vá lá, é assim. Agora, deixa ver aqui. Esta janela está fechada ou com caraças? Esqueceram-se disto. Ah, mas esta porta também está trancada. Oh, com caraças. Como é que eu vou entrar nesta casa? De maluco. Quero entrar na casa do Michele. No tu levas no chinelo. Ai. Bom, isto não vai dar para ele subir. Portanto, vou virar o meu carro. Ai ai. Esqueci-me que eu podia fazer isto. Os burnouts. Bom, vou fazer boa das missões agora. Dinheiro e serviços, mais banco. Eu ponho todo o meu dinheiro no meu banco, não quero saber. Quero todo o dinheiro no banco. Ambalicui. Quero botar dinheiro no meu banco. Com menos assim, depois posso-me comprar tudo. Espera aí, vou ver quanto é que vai me custar. Ah, 30 milhas. Hey, it
Paige Harris. I work with Lester Crest. Vamos até para comprar isso. Make them shut up too. They make me shut up, I make them shut up. I don't give it. Foi? Sigicut? Só estou a ouvir. Bora lá fazer missões. Ai, ai. Bom, já estamos. Pera. Durante que ele não faz nada aqui. Ah, eu sei, hein? Vou fazer aqui uma coisa e vou enviar à minha amiga porque ela pôs-me na história do Instagram dela. E eu vou fazer. Oh não, os olhos. Olha esse Snapchat, o que é que vocês estão a fazer? Santo. Ai, ai, vou esperar até lá abrir o meu snap. Vou estar em mute para uma coisa. Ok, já voltei e eu sei que eu devastei porque eu fui nesse carro. A sério, é com contacto. É assim que eu faço. Ok, tiraram um screenshot. Está a escrever. Ai, o javardo. Smiley já rir. Mas eu vou vos apanhar todos. E que se dane, eu quero mais é que se exploda.
até conhecer essa música foi na descrição de todas. Foi nos comentários. Ai! Vou cair. O meu carro vai para o chão. Vai cair da plataforma. Fum! Eu já fui. Yep. Sabia. Ah, desculpa. Não estava a prestar atenção agora. Fazer assim. Outra vez não! Ui! Controlei! Controlei-se! Ai ai! Eu não estou a acelerar, mas é melhor. Ele já está no máximo. Coitado do carro. Já está a ir ao máximo. Eu vou aqui porque assim eu consigo ver para onde que eu fui. Vou pôr as luzes, olha, que sou lixo. Gosto de ter as minhas luzes ligadas. A direita é sempre o bom caminho para ir. É o que me disseram. Se vais escolher entre a direita e a esquerda, vai pela direita. Porque a direita é o... É uma boa coisa. Em inglês é o que se diz sempre. Right is a... Don't go left. Because right is the right way to go. E sempre me disseram isso. Eu vou agora apanhar aqui alguém. Pumba, já foram. Mas o que é que este carro ainda nem saiu? O que é que este carro ainda não saiu, hein, Rockstar? Põe este carro já. Que eu quero comprar. Para eu comprar numa outra conta. Desculpa aí lá. Foi algo na papel. Ai ai. Nem estava a olhar para isto. Acelera-se o carro do Tarle Bled. Ah, tem aqui alguém. Olá! Como vais? Ah, já acabaram? Com caraças! Desculpem lá se vocês não me ouvem bem. Espero que agora vocês me ouvem melhor. Já, 44. Eu acho que vou conseguir. Não tenho bem a certeza. Já, vou conseguir. Vou conseguir. Eu vou conseguir. Imagina eu matar-se esse gajo. Sim! Nossa, mas para mim está bem. Dá-me dinheiro. Que se lixe. Ok. Agora toda a gente vai me tirar em screenshot. Por causa disto. É bem. Bem jogado. Bem jogado, meu amigo. Ah, desculpa por eu não estar a falar, eu estava a enviar uma coisa para uma gaja. Para provar como o Cameron Boyce não está morto. Ah, sério? Não é verdade? O actor celebra Cameron Boyce em... Ahá! Cameron Boyce tem 20 anos,
Diz aqui. Da série Jesse e Estudo, a gaja que estava a ser a ama deles disse que ele ainda está vivo na sexta, não, no sábado à tarde. Eu estou à espera da puna da coelha. Já voltei. Eu estou a receber snaps em todo lado. O Cameron Boyce, toda a gente diz que ele está morto, mas não é o que diz aqui. A Siri até diz que ele está morto. Hey Siri, is Cameron Boyce dead? Cameron Boyce died the 6th of July, 2019 at age 20 in Los Angeles. Este carro é bué da forte. Eu tenho noutra conta, tudo modificado, ele é tão bom. A gente tem carros melhores, mas olha, olha para isto, olha para isto. Andem lá, caralho. Se fodeu. Opa lá. Eu não te salvo, caralho. Opa lá. Oh, salvei-me a mim mesmo. Ande lá, bora. A mim ninguém não me mata. A mim ninguém me mata. Foda-se para caralho. Vai! Ale! Quanto é que apostas que este gajo. Oh! Sobreviveu? Aqui, ó. Oh. Op! Op! Pumba! Ele se fodeu. Vai para o chão, pumba! De nada! Ah, muito obrigado! Vira-me o carro, graças! Bora! Estou a receber mensagens no meu Discord, mas que se lixe! Olá! Só buzinei! Olá! Eu só buzinei ao gajo e o gajo pum contra o muro! Que é isto? Estou oitavo.
Se eu continuar assim a passar pessoas, cá para mim vou chegar em primeiro e vou ganhar a corrida. Não queres cair da plataforma. Drift, drift. Olha. Tu, ponta milhas, caraças. Ponta milhas. Ponta milhas. Ponta milhas. Queres ver uma coisa? Olha. Olha para isto. Se voltar alguma coisa. A nada. Estou em quinto lugar. Bora. Screenshot. Quero que isto me tire a foto, que assim dura mais tempo. Não é? É isso que dizem sempre. Tira uma foto, dura-te mais tempo. Tem alguém atrás de mim. Põe-te milhas! Peraí, tem pistola? Apareceu que tinha pistola. Põe-te milhas! Ninguém vai me passar. Se eu terminar em quinto lugar é bom. É muito bom. Estava em oitavo lugar e depois virei. Foi olhar. Estava em quinto. Foi. Deve ser algum glitch ou algo assim. Ah não. 1, 2, 3, 4, 5. Que estava a estar sexto. Ah, com caraças. Vai, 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 vai. Ande lá que eu vou ter de dar um empurrão. Ou se calhar vou-te matar. Segunda ronda. Nem morri nenhuma vez. Fónix. Anda lá que eu puxei-te, meu. Vou levar o meu lugar de volta. Merci. Obrigado. Vou levar o meu lugar de volta. Eu gosto dele. Sabes? Patamilhas. A mim não me passas. Bom, podes passar, mas depois eu mato-te. As pessoas que me passarem, eu mato. Vai lá. Vê lá se não morres lá. No cacolho. Prem, prem, prem. Treme, tremes. Depois tremes e muito. Creme. Queres creme, é? Tu vai pedir ao doutor. Pela creme. Filha da... Estou na mesma em quinto. Não, estou em sexto agora. Eu quero o meu lugar de volta. Acelera, caralho. Sexto lugar. Uou! Não quero morrer, não quero morrer. Yes, também te fudeste. Ok, morri completamente. Não fiz atenção, estava a ver o meu telefone que eu recebi mensagens. Bora! Que tal, estou em último lugar! Oh, yes! Agora talvez vou morrer. Olha, décimo, é bom. 34 segundos, duvido que vou conseguir agora. Tenho que mesmo jogar. E bem, tenho que tentar matar toda a gente à minha frente. Olha, estão todos atrás de mim agora. Toda a gente a partir do 11 a 15 está tudo atrás de mim quase. Bom, estava. Vou ver se eu apanho aquele. Troco de lugares com ele ou algo assim. Sei que se fala. Eu preciso do meu lugar de volta. Ah, tu, ponta milhas. Se não recu... Ah, pronto. Já estou em décimo outra vez. Estou bem. Tu também está bem. Todo mundo aqui está bem. Sabem como é que está tudo bem. Vocês sabem que se vocês porem o vosso capô para a frente, o carro vai mais rápido para baixo. É uma dica. Põe-te a milhas, tu! Não vais me roubar! Ah é? Tens a certeza de ti? Prontos! Já levaste com o overtake! Mal que o terceiro a pessoa acabar...
Hay que comenzar. Ah, no. Uy. ¿Dónde no comenzó, pues? No que perda. Ah, ya comenzó. Agora. Era oito. Era o sétimo. Tô bem. Tô bem. Não tenho problema nenhum. Tu apprendre avec Goussou. Comment il va? Toi qui? Il m'a resté clamé pour lui. Então espero que esta merda comece. Ah, vai lá. Custom Nightblade. Não. Qual é que eu quero? Prontos, bora! Ai! Tenho correias nas minhas rodas. Esta moto é uma merda, afinal. Mas talvez vou comprar. Passou a melhorar, talvez ela é melhor. Qual é o nome? Ah! Não vi. Deixa-me lugar, é bom. I just feel like a rockstar. Não!
I just feel like a rock star. Ah, tô em último lugar. I just feel like a rock star. Primeiro lugar também é bom nestas motas. Acho uma cool. Os lavinhos de preço de 2 litros. Ai ai, tive do chefe. Alors, portanto, bora. Bora, bam, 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 bam. Ui, por que eu pus-me assim tão à frente? Só para eu estar assim, é? Quantos lápis? 2. Então está-se na boa, não está-se top. Ah, não tem nada. Ya. É de eu estar a fazer isto assim. É a razão para eu estar sempre a ir para baixo mais rápido. Tu não tentei sacar cavalinho nenhum. É top, é bem. É boa para sacar cavalinhos, isso é que eu gosto. Olha para isto. Isso aqui é um cavalinho. Bem. Por aqui. Ai, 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 ai. Tava bem. Eu também tá bem, todo mundo aqui tá bem. Já vi que meu mundo tá tudo bem. Bora para lá para baixo diretamente. Eu je vais proceder à la pelle. Michel, maison. Jean-Lian, maison. Anessa. Vou ver se eu passo alguém. Ah, é disso que eu gosto de ouvir. Por aqui, direita. Cavalito. Continua. Se não tivesse sacado cavalinho, já teria mais em frente. É por volta mais do 8º lugar que dá. Que vai tocar. Ah, o 7º neste. DNF. Eu aceito-os. Estou-se a andar. Quanto dinheiro que eu ganhei? Ah, não quero saber.
Ai, ai. Como graças. T20. On y va, c'est parti tout le monde. Let's go. Il n'y a pas de titre. The noise sounded real, two of them passing me. The two. Oh, look at that! Oh, I've seen this mission a few times. In videos. No, I'm doing it. Yay! Do a little flip for us, won't you? Yes! No! Not cool. Not cool, Jimmy. Not cool. Go, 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 go. Try to overtake you. You do this. What's up, bitch? Yes, go on out. I got myself too out. Oh, no. I'm 14. 15. I'm 14. That dude fudged up. Let's go. Oh, nice one. Nice trick shot. Bam, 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 bam. Vai me passar, vai me passar. É agora, é agora, é agora, é agora. Não vou deixar. Vai, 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 avança. Vai mais rápido. Vai com a minha moto, mais de 150. Funhas. Vai feita. Chupa. Chupa no teu chupa chupa. Puta! Ai ai, eu lixei aquele carro. Agora vai, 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 vai. Antes que ele te lixe a ti. Oh meu Deus, ele destruiu o pé da gente por causa de mim. Oh, ele agora vai querer me atacar. Eu vou dizer, eu vou me pôr em game chat depois, eu vou dizer, ai, mas eu não fiz nada. Check me out, check me out. Oh shit. Bom, bam, bam, bap. Não deveria fazer muitos drifts, porque é assim que eu vou morrer mais rápido. Ele está-se a dizer, é aquela ali, aquela filha da puta. É isso que é que ele está-se a dizer. Ele vê o meu carro. Olha que já acabou aquele foda-se. Eu estou em oitavo, estou nas boas. Eu vou por aqui.
Sou lixo. Quero mais dinheiro. Mas é a única coisa que eu quero. Prontos. É assim mesmo. O meu youtuber preferido de GTA sempre pegou no T20. Ele ganhava sempre. Não vais me ultrapassar. Que eu vou fazer um drift. Pum! Ganhei. Estou em oitavo. Ganhei o gajo. Ah.
Pour aller travailler.
back. Sorry. I went to do something while this here was loading. Looking for MC on, like on mobile operations center. Hello? What's up? What? Yeah. True.